Qual a responsabilidade do Pelé? A sua tudo, porque é o seguinte, eu fui órfão aos oito anos, meu irmão o nove, minha avó Beatriz muito mal morreu, a minha mãe Carmen Fernandes Neves viúva e a minha tia Antônia Carlos Fernandes que na verdade não foi só minha tia, ela foi madrinha, mãe dois e pai dois, ela me deu tudo. Eu lá em Moçambique eu ouvia rádio na casa do João Mula, que é hoje João Batista Benete, que hoje é advogado em Cuiabá. Serrote morreu em Alfenas. Gilberto Cassetete. E na casa do Pedro Viola. Porque não tinha rádio em casa. E eu já estava apaixonado pelo Santos. Porque em 1960, começo do ano, é, foi o terceiro jogo decisivo do Campeonato Paulista 59, dois empates em dezembro. Em janeiro, começo de janeiro, Santos e Palmeiras na negra. Santos fez 1x0 com Pelé, Julinho Botelho empatou, e no fim do jogo, Anacleto Pietrobon, eu sempre brinquei muito com a filha dele, ou neta, estudando comigo lá no Objetivo Jornalismo, ela falava, pô, para de falar mal do meu pai, eu nem vi o lance, mas para mim, não foi falta do Zito no chinesinho. Não foi. E eu choro. Aí o Romero, lá do, do América, lá do Rio de Janeiro, o time do Zé Trajano, que por sinal é um é. grande jornalista, entendeu? Ele é amargo, mas ele é bom. Eu sei quem é bom, entendeu? Aí ele, no um chute lá de longe, no Larcio Zé Milano, goleiro do Santos, gol do, gol do Palmeiras. E aí, rapaz, eu fiquei triste demais. Sabe por que, que eu comecei a torcer para Santos? E... Pagão, vocês acham que eu lembro, A história é do, do pagão, pagão, que eu quero repetir. Repita. Aliás, outro dia num restaurante em São Paulo, eu não vou falar o nome do restaurante porque eu não gosto de propaganda. <laughs> Aí veio um senhor, um, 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 uns 70 anos, o outro com o um filho com 50 e mais um monte de netinho e netinhas. Vieram na minha mesa. Estava sozinho. Olha, vim aqui, eu sou pai do, do pagão, meu filho, minhas netas, só você que fala dele. Eu falei, não, ele me norteou a vida, porque eu cheguei do grupo escolar, em 1960, um domingo, é, e Santos, Santos Palmeiras jogando, né? Aí eu vi um pouquinho lá, é, eu não gostei daquilo, né? ah, era Geraldo Zé de Almeida no Rádio Record. Bola com o Geraldo Escoto, Aldemar, Julinho Botelho, Pelé, Dorval, Jair Rosa Pinto, não sei o quê, Pagão, Pelé, Pepe. Eu vi aquilo lá um minuto, lá falei, ah, não gosto disso não. Fui lá fundo da Horta dos Pai não a personagem de Biscabeira finalmente, coitada, ela morreu, caiu lá. Aí, é, fiquei impressionado com aquilo, né? Um primo meu, Humberto, um primo do meu primo, Milton, que está em Curitiba, é, estavam lá ouvindo. Aí, eu peguei e fui lá e perguntei: de quem que é o Pagão? O pagão é do Santos, então agora eu sou do Santos. Do pagão. Depois o Pelé me norteou a vida, o Santos, dos jogadores todos. Porque na missa das 10 da juventude lá em Moçambique, o padre Frei Rafael o holandês que está no céu, ele falava: Meninada, ninguém pode morrer pagão, quem morre pagão vai para o inferno. Então eu fui do Santos, queria saber de qual é o time que era o pagão. Ah, então agora eu sou do Santos por causa do pagão, porque assim eu não vou para o inferno. Foi assim, mão <laughs> de Deus, cara. Mão de Deus, uma coisa impressionante. E, e não tinha rádio em casa. E ela via meu desespero nos jogos santos que eu ia na casa dos amigos. Ela foi na loja Amazile, lá que, que não tem nada, não, não tem mais, e comprou um rádio, GE, capa de couro, tipo 300 reais, calculo. Em 20 prestações. ela é professora primária, ela não tinha dinheiro. Cuidava da minha avó, da minha mãe, de mim, do meu irmão e dos primos também. Uma milagrosa. E aí, precisou, no Banco de Real, precisou de avalista. Aí o Gerardo Cassiano e a dona Donica, prima e irmã da minha mãe, foram assinar. Imagina, uma prestação de 30 reais, sabe? E aquele rádio mudou a minha vida. Eu ficava o dia inteiro ouvindo o rádio, enquanto eu não estava no colégio. Eu sei que essas histórias te emocionam, porque eu lembro bem de uma história que ficou marcante para mim, queria que você repetisse, que foi o um ensinamento da sua mãe, exatamente por essa questão de vocês, nessa condição mais, é, não tão abastada, da carteira que você chegou, foi, essa foi. história que você nunca esqueceu. Eu estava né? ali no poste, e em frente, em casa, e na cidade inteira, era a terra. Depois puseram o paralelepípedo caro, para, Lepip, carro, para burro, e todo mundo ficou sacolejando. Aí mudaram finalmente para asfalto, graças ao Lavo Barbosa de Guaspec, que está no céu. Dois tijolos e dois tijolos lá, fazendo os dois gols. E um rapaz chamado Danilo, que eu nunca mais vi, ele era de fora, o pai dele era polícia. E ele tinha uma mancha no rosto, sabe? jogava bem para burro. Aí ele, todo mundo botou suas coisas ali, né? No, no pé do tijolo ali. Aí, rapaz, tinha uma, uma carteira. Carteira Flamengo. Eu peguei aquela... Tinha o quê? Sete anos, oito anos. Peguei e fiquei lá na jabuticabeira. Chupando jabuticaba e olhando. Tinha lá dinheiro de hoje, vai, dez reais, uma coisa assim. Aí, cuidaria um pouco, a minha tia e minha mãe chegaram e falaram... Perguntando para todo mundo que você estava lá e voltou. Você, por acaso, não pegou uma carteira, Flamengo, que é do Danilo? foi eu, sim. Devolvi. Aí, minha tia falou... Você sabe que isso é roubo, né? Nunca mais faz isso na vida. Nunca mais. Foi por ingenuidade, criança, né? Mas errei, errei feio. Eu lembro até na marca da marca da carteira, Flamengo. Então ela falou assim: você tem que entender, nós não temos quase nada, mas só temos o, o, é, o que é nosso. nos outros é dos outros. Nunca mais faz isso. E Eu lembro que nessa vez você também. Eu morto, tinha sete né? anos, cinco. Anos depois você ficou... você enriqueceu, né? Você acabou adquirindo muitos, muitos bem. Você fala, ah, eu tenho mesmo, eu gosto de coisa grande, eu tenho apartamento em Nova York que é grande, eu tenho minha. Um... Não, tem dois lá, e, e, fazendo um terceiro, e tem Miami, tem três cidades, Mozambique, Montebello e Guaché, um absurdo. Quem cuida do agronegócio nosso é meu filho do meio, que é jornalista diplomado, mas só cuida do, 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 da, exatamente do agronegócio nosso. E aqui na Grande São Paulo, nossa senhora, em São Paulo é, é muita coisa. eu até meus filhos, porque que a gente quando eles eram mais, eram menores. Mas ultimamente, que eu ando recluso aí, triste demais, tal, por causa da minha mulher. Vamos falar disso, Eles falam, aí, pai, levanta a cabeça. E souberam o que a gente ganhou desses anos todos trabalhando feito um cavalo. A Veja publicou uma vez: Milton Neves é o único jornalista do mundo que sai de casa domingo cedo e volta sábado à tarde. Aquilo foi um elogio, só que era falsa malandragem. Eu tinha que estar aqui com ela, entendeu? Pelo menos 50%. Eu dediquei 90% do meu tempo é, ao microfone e suas adjacências, Ibope, faturamento, é, publicidade, etc. E tal. Então eu arrependi muito disso aí, coitada. E a minha mulher, agora, há três anos, foi para o céu nova. Aí, meus filhos, quando aconteceu isso, eu abri o jogo, né? mostrei tudo para eles, coisas que eles nunca tinham pedido, ficaram impressionados, e eles estão falando isso agora. Pô pai, o que você conseguiu é um em um milhão. Então levanta a cabeça, mas não tem jeito. Saudade, amor, arrependimento, que eu tinha que ter ficado mais aqui nessa casona aí de sete andares, coitada. Dentista, sabe qual é o, erro? o grande erro que eu cometi? A Lenice era muito humilde, sabe? E aqui em Faville, é claro, tem tudo que você pode imaginar. Eu tinha que ter comprado quatro escritórios, ou né? uma laje inteira, para fazer o consultório dela. Ela seria diretora e dentista também, junto com mais três ou quatro ou cinco dentistas recém-formados, porque os caras saem da faculdade muitas vezes não tem onde trabalhar. Uhum. Eu trabalho para o Dont Company que recebe 300 pedidos por dia de, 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 de recém-formados. Isso é um crime que eu cometi. Sobrando dinheiro e eu não comprei três, quatro, cinco conjuntos lá para ela e para os funcionários. Isso aí eu errei feio. Quando você para para pensar nessa questão da saudade e tudo, eu lembro desse episódio que você, principalmente quando foi para trabalhar na Record, você às vezes até dormia na, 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 na... Eu dormia. Na... Eu tinha um camarim lá que eu estou processando o César Filho porque ele tomou meu camarim lá. E tinha que ser tombado, meu camarim, pelo que eu fiz lá. Quatro programas. Exatamente. Ele dá né? risada, ele é um grande amigo meu, né? Quarta, quinta-feira, fazia terceiro tempo na Rádio Jovem Pan, até uma e meia, duas da manhã. E não dava para vir para cá, apesar que eu não morava aqui, morava, acho que no Campo Belo. E até ir lá e voltar, nossa senhora, o trânsito horroroso de manhã, então, com ordem do bispo Gonçalves, eu botei uma cama lá. Aliás, deixei a cama, o colchão lá. E também uma geladeira da Skin esquincareol Skin que não existe mais. Aliás, eu soube agora que o seu César Filho afanou tudo. Colchão, a cama Isso, e, é e também a, a geladeira. Estou processando ele com o Sergei Cobarbex. Aliás, os <laughs> meus dois advogados hoje, o André Frois, popular Buda, e o Sergei Cobarbex, no auge da perseguição contra mim, principalmente de um infeliz invejoso, eu teria posto uns dois, três na cadeia. Mas eu errei na pressa, peguei advogados que eu não estava à altura do, é, do, dos casos meus. Mas o importante são, é o que passou, deu certo. Eu não imaginava nenhum por cento disso que me deu, é, que Deus me deu em matéria de carreira, de sucesso, é, de, de condição financeira para a minha família. Mas os meus moleques mesmo não sabiam. E ultimamente, para me consolar, eles falam, pai. Você um, em, um milhão, ou em um mil, pra, do nada, morando em porão, para de ficar triste, você tem que al ficar alegre, porque a Lenice lá no céu, nossa mãe está triste, mais quer ser chorar dele, mas não aguento. Eu tinha uma, uma namorada lá, eu não vou falar o nome dela, uhum. mas é a minha amiga ainda, dentista como era a minha mulher. E aí, um dia no recreio das 10, como era dito antigamente, ela, ela tinha uma japona vermelha. Uma as velhas Entendeu? Aí tinha 10 da, da manhã, a turma saía para ficar meia hora lá, no, lá na, na Avenida Doutora Américo Luiz, um centro nervoso de Moçambique. E eu ficava só manjando a jaqueta vermelha dela e a gente sentava lá num dos bancos. Hoje eu tenho 15 bancos lá. Família Lenice e Milton Neves. E lá. É, e ela pegou, sentou comigo, triste assim, meio envergonhada, sentamos, ela falou, eu sou Mirtinho lá, né? Até hoje. O Mirtinho, eu tenho uma coisa chata para te falar. Eu falei, o que, que é? Pode falar. Meu pai, Vitor Alves, que está no céu, ele mandou acabar com o nosso namoro, porque você não tem futuro. Falou isso para mim no recreio das dez. Fiquei triste para tipo, burro, mas daí. E lá tinha o Fuchim, um homem de um lado, mulher do outro e tal. E a Lenice morava na rua 7 de setembro, no fundo da horta da minha avó, onde eu fui criado, entendeu? Frente para 7 de setembro e a gente frente à Praça dos Andradas, nosso centro-parque, e, e aí fiquei, fiquei andando ali um dia com os amigos e uma moça olhou para mim assim, sabe? Mas olhou assim, mas com carinho, sabe? Foi a primeira vez que eu vi a Lenice. Aí eu peguei e apertei o pé para encontrar com ela lá do outro lado mais cedo. E ela olhou do mesmo jeito. Agora, como né, começamos a namorar, eu não lembro. Eu lembro que a gente namorava escondido na casa do, eh, da dona Hilda, do senhor Antônio Lima, espírita, que ia em todas as casas da injeção, esse negócio todo, sem cobrar nada. Espírita é o povo mais, mais bom, netamente falando, que existe, entendeu? E eu estava totalmente enganado. A mulher da minha vida era ela. O senhor lembra desse dia que ela te olhou, como ela... Ela fisicamente. 1969. 1969. Coincidentemente foi ali em frente é, o bar Pinguim do meu sogro, que está no céu, morreu outro dia. De fronte a, ao bar do Mirto. Um bar que tinha lá. Mirto Milton Gonçalves. E de frente à farmácia do Salvador. Foi ali naquele pedaço. Toda vez que eu passo lá, fico olhando do lado, mas eu, o sentido não tem tá ela. Outro sentido. E aí você começaram a namorar lá mesmo? Como é que você foi você? Namorar, você... E aí eu e não você sei voltou? como é que começou. Entendeu? Mas só sei você... que a gente namorava escondido na casa da dona Hilda lá, porque só lá... uns 10 pessoas só tinham televisão em casa, nos anos 60. Sim. Na minha casa nunca teve. Nunca teve chuveiro elétrico, nunca teve geladeira, nunca teve fogão a gás. E uma vez, eu já estava melhorando aqui, eu fui no mapping, comprei tudo isso mesa com oito cadeiras e tal, com geladeira, fogão, comprei tudo, mandei lá para Mozambi. Ali uns 15, 20 dias, eu fui lá. Fui lá para matar a saudade da família e também da, da própria cidade. Aí ficamos lá, quinta, sexta e no sábado eu tinha uma Brasília, e já tinha dois meninos. E aí eu estou entrando no carro, mas eu fui despedir, é claro, da minha mãe e da minha tia Antônio. Aí a minha tia Antônia falou assim, ela me deu tudo na vida, tudo, tudo. E ela virou para mim e falou assim, Mestim, muito obrigado, viu? Mas nós precisamos acertar. padrinha. <laughs> se eu for acertar com a senhora, eu vou ter que trabalhar um milhão de anos para pagar 1% do que a senhora fez por mim. Coitada. Morreu de Alzheimer. Ficou uns 10, 12 anos na cama. Essa doença que desgraçada, horrível. igual câncer, que levou a minha mulher... Tá morando sozinho aqui, né, Milton? Cê... Nessa casa aqui. Você pensa em mudar, continua aqui. Não, meus filhos a... querem. Traz muita lembrança. Meus do... filhos querem que eu vá embora daqui. Hum. Tive proposta absurda até de um jogador que passou aí pelo São Paulo, 70 conto. Não vendo e não sai daqui. Porque e... a Leninha está aí. Ela está aqui, ela tá vendo a gente conversar. Só tinha uma namorada na vida. No Agora... começo, lá, acabou, se exercitei, era é coisa rápida. Não. Com ela foi 50, foram 53 anos. Nós dois só tivemos um namoro, um noivado e um casamento. E tem muito colega aí, como Mauro Betti, por exemplo, tem oito filhos de três mulheres diferentes. Entendeu? Ele é um garanhão, viu? Na verdade ele é corintiano, fala que é palmeirense. E, então eu não, eu foi só tive ela. E me permita dizer, que era padrão do terror de Minas, é, casamos virgens os dois. Dia, dia 7 de janeiro de 78. Eu me atropelo, é muita emoção, cara. Sim, imagina. E muita gente tem, a maioria das pessoas tem... É, Milton Neves é carrancudo, é nervoso, é bravo. E aí, rapaz, eu sou um coração de manteiga. O senhor fala, Milton, sobre ter passado pouco tempo. Era algo que a Lenine cobrava? Não, esperança? tadinha. Para ela estava tudo bem, mas eu que tinha. Eu não tinha experiência, entendeu? Eu tinha que ter feito aí um comprado quatro, cinco conjuntos para ela comandar um consultório dentário. E eu, tá, a minha vida era tão louca que eu não pensei nisso. Isso seria ótimo para ela, teria sido ótimo para ela. Não dá tempo de pensar às vezes, né, meu Mas Ninguém Toma. no mundo gosta de uma mulher mais que eu gosto dela. Pode é. ter certeza. E as palavras Nice, Lenice e Lenice chamam em Unineves, eu falo 80, 90 vezes por dia, fico conversando com ela ali em cima. Tem as fotos dela. Ela era a minha vida, entendeu? E eu continuo namorando. Eu tô indo a um psiquiatra para dar remédio. Mas não melhora, não tem jeito. Até meu último segundo de vida. Eu vou lembrar dela. Uma saudade de paixão mesmo, né, Milton? Uma coisa muito forte mesmo. O amor, né? o amor não foi único, mas. Raro, Cláudio Zaidan tem 11. É, Zaidan? Cláudio Zaidan, Zaidan, um dos melhores jornalistas do Brasil. Adoro todos Zaidan. os Zaidan. Realmente. E o outro, Alexandre Pretzel. Tem 14 filhos, o gaúcho. Esse povo parece coelho. Eu não, só tive três. O Alex Miller também tem bastante filho, Alex tem filhos. <laughs> o Alex Miller tem 63. O Alex Miller é um É o monte. jornalista esportivo com mais filho do mundo. Do mundo. Entendi. E é corintiano, largou do Palmeiras agora. <laughs> Algum arrependimento nessa questão do trabalho, essa dedicação? Gostei Você, da pergunta. Né? Eu arrependo sim de ter trabalhado tanto. Ano eu já falei. Entendeu? Essa manchete da, da Veja eram três, quatro páginas. Milton Neves, o único, eu ali na piscina, ali, ou num, num balcão aqui qualquer. tirou o, carro. o rapaz ficou aqui umas sete horas comigo. Esqueci o nome dele. Grande repórter da Veja. Milton Neves é o único jornalista do mundo que sai de casa domingo cedo e volta sábado à noite. Falsa malandragem. Eu fiquei orgulhoso. Não, eu tinha que ter ficado mais com ela. Entendeu? Mas a neurose é, do microfone, bop, audiência, faturamento, propaganda, é, entendeu? Publicidade, que é o que norteou minha vida, foi uma coisa maravilhosa. Sempre foi muito bom para criar esses slogans, essas frases é. né, que pegaram muito. Torcer é. para São Paulo é uma grande moleza. Isso aí foi uma loucura. Sim. E eu fiz Corinthians nada mais bonito. Sabe por quê? Porque o nome Corinthians com TH é o nome mais bonito do futebol do mundo. Internacional, Milan, é bonito. Principalmente Real Madrid, Barcelona, mas igual Corinthians não tem. É o nome mais bonito do futebol do mundo. Então o adesivo era Corinthians nada é mais bonito. Palmeiras era em verde e branco eu curto o teu encanto. Você é um dos poucos jornalistas, talvez, que eu vejo que tem essa relação passando lá com a torcida, a torcida Eu fui com o Conselheiro dos Santos oito é, anos. Em duas legislaturas, ou seis anos. Fui eu votado lá como se fosse o Tancredo Neves. Você acha que você conseguiu mais projeção, mais, vamos dizer, mais dinheiro, mais riqueza, o seu talento como jornalista ou como Merchan? Dá para dizer isso? Merchan. Merchan, né? Não, mas não é só Merchan. Foram conquistas e contas bravas de grandes empresas. Eu falo o seguinte, cara. Eu nasci para falar. E ninguém faz programa esportivo de rádio como eu. Não adianta. Aliás, quando eu comecei na Jovem Pan, em 1972, Fernando Luiz Vieira de Mello, um dos maiores jornalistas que eu conheci na minha vida, ele que me contratou a pedido do João Carlos de Gênio, do Objetivo. Eu comecei a fazer plantão esportivo no lugar do Fosso. E o Fosso foi para a reportagem e explodiu. Aliás, bem, da verdade, o sujeito do maior coração do mundo. O que ele faz para as pessoas que precisam? Operadores dele, já deu casa, operação, lua de mel, ele não tem limites. Ele não tem limites. Ele foi para ser repórter e eu fui para o plantão. Mas aí o Fernando me chamou um dia, antes de eu entrar no plantão esportivo permanente da Jovem Pan, ele falou para mim assim, ó. Oh, Osmar Santos veio aqui, falou um monte de coisa, te conheceu lá no Detran, porque ele foi lá em 72 querendo a placa OS-1974, que seria como foi a primeira Copa dele. E aí eu fiquei o tempo todo conversando com ele lá, mas só eu que falei. aí de repente chegaram os documentos que o Dr. Walter Supo mandou o Paulo Comba, um sargento que atendia a diretoria, paga as taxas no Banespa e tal, ligou para pro, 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 pro o Miguel o Sérgio Colégio Giovanni, que era dono da Comepla, uma fábrica de, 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 chap, de placas de automóvel, e chegou logo. Em duas horas chegou. Aí acabou a conversa lá, ele pegou tchau, tchau, foi embora. Aí eu comentei com a Luane Neto da Folha, que tá, da Jovem Pan também, que está no céu, falei, Luane, Estava lá o pessoal dos Secos e Molhados, começando. Aí eu peguei e falei assim: nossa, Luane, eu acho que ele ficou com raiva de mim, porque não falou nada e foi embora. Aí eu acho que foi o Gerson com o baterista, falou assim: é, também, tá pô. Você encheu o ouvido dele aí para os próximos 70 anos. Ele bateu o magnético lá, o LP, que na época tinha. O Fernando falou: vem para cá, porque ele falava sempre bravo: vem para cá. Quero ver quem mentiu para quem. Se você mentiu para o Osmar e o Osmar mentiu para mim. Vem para cá! Peguei um ônibus, não tinha carro, fui lá. Ele foi mais manso e tal. Você vai fazer hoje Atlético Paranaense e São Paulo, Joséval Peixoto, que vai narrar. Aí eu escrevi, cara. Boa noite, Joseval. Boa noite, meus amigos da Jovem Pan. Aqui apostas o plantão esportivo permanente da Jovem Pan. Ao meu lado, José Laforesta Alício, Cláudio Giannini. Wilson Baldini Jr., Mário e Ivoyovic da Silva, Alexandre Faria e Cláudio e Muitos já morreram. Inclusive, eu tinha dois deficientes visuais que eram Rádio Escuta. Hoje acabou essa figura do Rádio Escuta, porque é, é tudo na internet. E uma vez, cara, um sábado à tarde, Silvério narrando um clássico, vai São Paulo e Santos, Corinthians e Palmeiras, coisa fervendo lá no campo. E aí, eu lá no plantão, né? Aí o Alexandre Faria, um rapazinho que trabalhou pouco tempo lá, mas de São Bernardo do Campo, falou, ó, jogo 4, gol do Madureira. Eu peguei, toquei o, o, o barulhinho, pu, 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 que era o sinal, toda a rádio tinha um sinal, que era a loteria esportiva. Silvério, no jogo 4, está dando zebra, gol do Madureira, Flamengo 0, Madureira 1. Um. Nossa, põe zebra nisso, acho que vai ter só um ganhador essa semana, falou o Silvério. Dali um pouco, o falou: gol do Madureira. Moleque, você tem está tá escutando bem? 2 a 0 para o Madureira. Silvério não acreditou, ele era o chefe da equipe. Vê isso direito. Aí dali um pouco, gol do Madureira: 3 a 0 Coluna 2. O, o Silvério falou assim: olha, eu vou parar de narrar aqui e vou lá na rádio para puxar a orelha de muita gente, porque não é possível o Madureira estar tá ganhando o Flamengo 3 a 0 Aí em seguida, gol do Madureira. O Alexandre Faria falou para mim. Aí eu dei, Silvério reclamou, aí eu pus o fone no ouvido lá na mesa, na, na cadeira dele. Era o campeonato carioca de aspirantes. E a minha saída foi a coisa mais ridícula e imbecil da história do rádio. Toquei o sinal da loteria. É, você não vai falar que tem outro gol do Madureira, não, né? Falei, não. Eu quero dizer que os cinco gols do Madureira... Foram anulados. saída imbecil, cara. Como era burro. Eu anulei os cinco gols ah, uma vez. Os cinco gols, cinco gols que era nem existiram no profissional. Rádio Globo estava ouvindo. Entre críticas e elogios, você sempre... Pagou um preço muito alto ou não, né? A gente pode falar assim. As críticas, 80% é inveja pura. Em relação a Marchand, que hoje, né, Merchan? Aí que tá. Merchan, todo mundo é, faz. Galvão Bueno, quem diria que um dia ele fosse fazer voz até do TikTok, o Galvão Bueno, né? Não, ele tá. Ele, ele no final do. Eu acho burrice, viu? Quem sou eu para dar palpite? É, o Luiz Roberto, que é lá do meu pedaço São João da Boa Vista, pertinho do sul de Minas, onde eu nasci, é um cara espetacular, um grande narrador. Mas o problema é que ele ainda não tem grife do, do Galvão. E dificilmente outros vão conseguir a grife do Luciano do Vale, do Galvão Bueno e do Silvio Pérez Machado de Souza, o Silvio Luiz. Ele não gosta de mim, mas eu admiro ele, porque desde que ele era repórter da TV Record é, ele era muito brincalhão, o né? patrocinador era Sevenap, Canal 7, né? E, e ele era sempre muito criativo. Enfim, ele simplesmente marcou época também. Arrumou um jeito diferente de narrar. Aí eu parei lá num posto de gasolina, não lembro até do rosto do dono lá. Aí falei que eu estava no posto, tal, ficou aquele negócio, tá fazendo propaganda, não pode, você deve ser amigo do, do dono do posto. Eu nunca vi o cara na vida, vi umas oito vezes aí, enquanto durou o carnaval, né? Mas eu era tão inexperiente, tem outra melhor ainda. Milton Farrom Vidigas, está lá na Bandeirantes comigo. E você, Minhocão, meu apelido era Minhocão, você, Minhocão, você vai lá no canal 4, porque amanhã cedo o coronel Erasmo Dias, polêmico, mas era importante demais, né? Ele joga tamborel, porque eu nunca tinha ouvido falar essa palavra. Tá bom? Canal 4! Ou seja, o canal 4 lá da... Acordei lá para as 3h30, 4 horas, e pus na tupi, na salinha da televisão lá do hotel Indaiá. Nada do tal Tamborel. Aí lá pelas nove e pouco, ele chegou furibundo lá. Minhocão burro! Você não. Ele já foi embora e você não estava lá! Falei, como? Eu estou assistindo aqui o Canal 4, e não sou nada até agora de Tamborel, de Erasmo Dias. Não. Gente, olha o tamanho da inexperiência. O pessoal foi... deu risada depois. Natal Baldini era o, professor, era o operador, está no céu. Mas fizemos memoráveis coberturas de carnaval. Um episódio recente, queria saber a sua opinião. Esse episódio do Corinthians com o Cuca. Você tem falado um pouco do Cuca, do, dele ter contratado o Cuca. E a, e eu a acho imprensa que tem voltou. do Rogério Senna. Do Rogério Ceni também é uma boa pergunta que eu ia fazer. Já estava com na cabeça Sabe aqui. Sabe por quê? Porque o futebol está modorrento, Vini. Esse turno e retorno pontos corridos é um lixo. Aí a turma fala: não, mas já tem muito mata-mata. Tem na Copa do Mundo, tem na Libertadores da América, tem na Champions League. Exatamente, se nesses campeonatos mil vezes mais importantes, lá tem mata-mata. É emoção do futebol, oxigênio da bola é mata-mata. Tem que ter mata-mata. E eu queria também, nesse raciocínio, o Rogério Senni no Corinthians, porque a torcida do Corinthians odeia o Rogério Senni. Por quê? Ele fez o centésimo gol aqui em Barueri, no Corinthians. Ele ganhava mais do que perdia do Corinthians. E a fiel torcida, não, me xingaram muito aí com essa minha tese. E eu tenho espaço demais na Band de News FM, na Rádio Bandeirantes. Nos meus, no, eu tenho é, 6 milhões já de seguidores. Em três faces, tem 1 milhão no Instagram e 2 milhões e meio no Twitter. E só me xingaram, os corintianos. Agora, sobre o Cuca, uma vez, no terceiro tempo, na Record, calhou dele estar tá lá. Eurico Miranda estava também. melhor entrevistado que eu tive na vida foi o Eurico Miranda. E conversa vai, conversa vem. O Cuca começou a chorar. Aí veio a informação, não tinha celular, acho. A informação veio para a produção. Mário 40, grande corintiano, falou: Ó, no break, falou: ó, desculpa, ô Cuca, mas a tua mulher ligou aqui dizendo que a, a cachorrinha, não lembro o nome, sumiu. Voltou o programa, ele não falava nada e, e com a cabeça baixa chorando. Aí o Eurico Miranda dedou. Falei, não, ele está triste assim, porque ele me contou no intervalo. A cachorrinha dele sumiu lá em, Porta, lá em Goiânia. Ele era técnico do Goiás. Ah, é? Eu peguei e falei assim, pô, gente, a é seis de Goiânia aí, por gentileza, vamos. Porque é um cachorro. Aí ele falou a cor dele, tudo direitinho, o nome. Cara, ele chorando, mas não deu 10 minutos. Acharam a cachorrinha dele. Mas você não acha que o Corinthians, nesses dias, errou em contratar o Cuca com essa situação complexa tá, dele? Né? Com, dizer, ele, passado, esse, isso, isso aí está rolando há Bairro, muitos né? anos. Né? E aí o Corinthians é Corinthians, o Flamengo é Flamengo. Entendeu? Ele dirigiu o Santos, o Atlético Mineiro, acho que o Flamengo também, não sei. Entendeu? E ninguém falou nada. Mas o Corinthians é o Corinthians. Quer dar um ibope danado, todos nós temos que abordar o assunto. E realmente acabou com ele. né? Ele não devia ter aceito o Corinthians. Porque o Corinthians e o Flamengo, até um, um, um urubu que passa voando, a imprensa filma e comenta, porque são dois muito, muito fortes. São os mais fortes, queira ou não. Netamente falando, o neto fala assim para mim, Milton, Neves, para de falar mal do Corinthians. Se não sei o Corinthians, você estava passando fome. Eu falo pior que estava mesmo. e o Corinthians na audiência nada principalmente quando está em má fase, o mesmo se aplica ao Flamengo. Eu gosto demais de futebol e eu sou o jornalista esportivo que menos viu futebol no campo. Eu só vi a seleção brasileira uma vez na minha vida: no Cotton Bowl de Dallas, na Copa de 94. Brasil e Holanda. Um dos jogos mais memoráveis da história do futebol. Mas você acha o Sênio um bom treinador? Não, ele, ele, é, ele é um nome muito forte. Ele é muito forte. e é agitar o Corinthians. O Luxemburgo já deu uma agitada. Mas o Rogério Ceni seria uma jogada de mestre. Vários corintianos, no entanto, concordaram. Entendeu? Porque aí ele tem muita moral. O Luxemburgo também tem. Agora, fica metendo o pau no Luxemburgo? Pelo passado também. Entendeu? Porque uma vez ele teve problema com a manicure, que teria sediado, não sei o quê. Mas não deu nada. Sei lá o que, é que aconteceu, mas... E ele está sofrendo essas perseguições. Hein? E há muito tempo tem gente aí que só pensa no mal. É, e encerrou a carreira dele umas 300 vezes. Só que é o seguinte, técnico não fica velho. Quem fica velho é jogador, 34, 35, 37, 38 anos. Técnico fica velho aos 80, 85. E ele está inteirinho ainda. Entendeu? Eu estou dizendo ainda porque ele está muito tempo fora aí. Mas é um técnico extraordinário. Inclusive é o seguinte, quem inventou essa molecada lá no Palmeiras... Foi o seu Luxemburgo. E o Palmeiras está ganhando uma fortuna vendendo esses jogadores. Porque ele ia ver os treinos dos moleques. E subiu uns 4, 5. Você acha que o Fernando Diniz devia ser treinador da seleção brasileira ou você defende um Ancelotti, um estrangeiro, um Jorge não, Jesus? Não, Ancelotti não. Ele é muito correto esse cidadão, né? Foi um grande jogador. Ele falou: oh, eu tenho um contrato com o Real Madrid, eu não vou romper o contrato. Eu, eu aprovaria, né? quem sou eu para aprovar? mas eu gostaria de ver o Diniz sim. Porque ele é muito bom, o time do Fluminense estava perdendo é para todo mundo. Mas agora estão aparecendo eleições dele. Ele é brabo, né? Entendeu? Para o jogador. Porque não pode ser santo lá. É ah, tá bom, estamos perdendo de 5x0, mas não tem problema. Tem sim, pô. Eu gosto muito do Diniz. É o que ele sempre fala, aquela polêmica com o Tietchan, ele dando aquela bronca na época do São ah, Paulo ele Tietê Tietê no o Tietchan de perninha. perninha. Isso aí eu nunca vou esquecer também. Primeira <laughs> vez que eu vi isso, perninha. Mas no linguajar dos jogadores, o Perninha é um cara ruim de bola. <laughs> e o Ronaldo? Ronaldo no Cruzeiro, que você, como você avalia Não, isso? Isso aí eu tenho uma história maravilhosa e documentada. Calefe João Francisco Neto, era diretor de São Paulo, bom, bom. meu grande amigo dos meus filhos também, os filhos são amigos dos meus filhos, e vice-versa. Apareceram dois caras do Rio de Janeiro. E foram falar com ele, ele era o diretor de futebol. Ó, nós temos um jogador um fantástico, um dos melhores de todos os tempos, ainda é moleque. E eu queria trazer para São Paulo. Aí o Calefe. Quanto vocês querem? 10 mil dólares para cada um de nós. Levou para o Pimenta, escreveu papel timbrado da empresa de imóveis e de madeira que ele representava. Eu tenho isso aí nas minhas redes sociais. Aí o Pimenta, que eu gosto muito, foi o maior presidente de São Paulo, na minha opinião. O Pimenta escreveu, não, é muito dinheiro por um menino. Aí os caras levaram ele para o Cruzeiro. Entendeu? O futebol tem muito dessas coisas. Tem umas invenções. Rivelino fez teste no, no Palmeiras e não passou. Pelé fez teste no Corinthians e não passou. O Pelé passava em teste até para o presidente dos Estados Unidos. Pô. Tudo que ele fez na vida. É por isso que Pelé é sinônimo de, de gente competente em qualquer área. Quem inventou isso foi Milton Neves. O Abel Ferreira... É o melhor técnico do Brasil, é o melhor técnico da América do Sul, é um dos melhores técnicos do mundo. E as entrevistas dele são excelentes, porque ele, ele não dá entrevista coletiva, ele faz uma dissertação ali, faz um, um simpósio. Ele é muito inteligente. Muito inteligente. Muito... Eu poria ele ontem na seleção brasileira. E até porque, técnico da seleção brasileira, Vini, coça o saco 90% do tempo, em termos de seleção. 10% é quando tem eliminatórias de Copa do Mundo, que esses mortos-vivos aí da América do Sul, o Brasil classifica fácil e tal, então 10%. Agora os outros 90% posso o saco, ah, vou viajar para ver o Milan jogar, porque ainda tem um jogador lá que eu quero, quero observar e tal. Aliás, o Tite encrespou com o jogador europeu. Até o eu exagero dizendo: se o Pelé, jogando no Brasil pelo Santos. O Tite não convocava. Ah, não, não tem experiência internacional. Eu quero um jogador que já conhece os nossos inimigos lá nos grandes clássicos da Champions League. Estou exagerando, mas Sim. o Tite pensava assim, viu? Então, ele... Até que ele fez duas Copas e horrorosas fracas, né? Foram fracas. E ele apareceu na televisão pela primeira vez na vida comigo no terceiro tempo. Entendeu? E com outros também, quer ver? Ah, o Neymar, primeira vez foi no terceiro tempo da Band. Foi a mãe dele e o pai dele junto fomos jantar no, o patrocinador era a Brahma. Aí eu dei um cooler da Brama para ele, e ele levou lá pro Lelis da toria da Alameda Campinas. Foto foi publicada, deu um rolo porque ele tinha 16 anos. A Brama ficou braba, porque reclamaram muito lá, mas eu entregava os coolers, a Renata Funk entregava a cooler para mim. Assim, eu lancei também, eu fiz profissionalmente por ela, muito mais do que eu fiz pelos meus filhos. E eu tô há três anos para cá, Neymar, para de xingar o Bandeirinha, para de xingar o Juiz, para de xingar o Beck, não enfrenta o Beck, você é um, um, magrinho, parece uma borboleta, e o cara tem 10 metros de altura, você ainda vai apanhar, porque os Becks odeiam ele. Porque quando a bola tá lá na frente, ele, o, o Beck que deu porrada nele, porque todo mundo dá porrada nele. Aí ele, que ele fala, é, você, você não joga nada, você não joga nada. Ficava humilhando o Beck. Aí vinha o dividido, o Beck Carcava o pé nele. Mas ele joga muito, pô. Nossa senhora. Mas ele deslumbrou. Com esse coração santista e mais saudade do Neymar do Ganso do Gabigol? O Gabigol é o cara mais chato da história do futebol do mundo. Aliás, eu acho que eu que o desconvoquei, viu? Porque eu fiquei uns um ano dizendo, esse é um mala, Tite, não convoca o Gabigol. Aliás, eu chamo ele de Gabi ex-gol. Ex-gol. Então, esse cara é muito chato. Ele briga com o bandeirinho, ele briga com o árbitro, com o beck, com todo mundo. E qualquer marcação do juiz está errada. Ele é muito chato. O, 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 o Gabi é o mais chato jogador da história do futebol brasileiro de todos os tempos. E ele é bom, mas não está jogando nada. Já o ganso? O ganso. Sua origem, o ganso é... joga com um joelho e meio. Porque pifou um joelho dele uma vez, isso aí é poucos sabem. Luxemburgo era o técnico do Santos. E ele foi lá para o pro, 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 pro SUS e operaram ele. E o joelho operado pelo SUS está uma beleza é o que sustenta ele. Agora o outro joelho. Foi num grande hospital de São Paulo. Nunca mais funcionou. Ele joga com a perna e meia. Gênio! Eu briguei mesmo, ao vivo, em Rede Nacional, lá no Hotel Windsor, no Rio de Janeiro, quando o Dunga, que eu respeito muito, ele e o Tinga dão comida todo dia para os pobres lá de Porto Alegre. É uma coisa linda que o Dunga faz. Então eu falei para o Dunga na coletiva, toda a imprensa estava lá, escuta. Você está levando algum um monte de jogador, mais ou menos. Eu vou torcer para o Brasil estar tá sempre ganhando, apertado ou de goleada, porque assim não tem problema. Mas por quê? Porque você não tem ataque. Que esse, que esse... Ele convocou um jogador do São Paulo, que lamentavelmente, gente boa, mas esqueci o nome dele aqui, deixou o Ganso, o Neymar e o Adriano de fora. Eu falei, gente, o Adriano, eu falei para ele. Tem um menino ah, não, pato, aí ele né? falou assim, ó, você não entende nada, seu negócio é brama. Eu, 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 eu sou brameiro, mas você também é. E eu sou muito melhor que você para vender brama. Foi, foi isso, eles não me deram mais o microfone. Eu estava entrevistando o Tinga, ele gosta muito de mim, mas eu gosto muito mais dele. E ele tem um ônibus que ele comprou e adaptou. Cozinha e mesas, não tem bancos, Entendeu? Então ele para principalmente em Restinga, que é um bairro pobre lá de Porto Alegre, e por isso que ele se é chama de Tinga. Esse cara é uma maravilha de pessoa. Uhum. E quem que está do lado dele? Dunga. O Dunga acorda às 5 horas da manhã, entra no ônibus com ele e vão lá atender os pobres. Pô. E eu, outro dia que eu estava entrevistando o Tinga, ele pôs o, o, o Dunga no ar. Mas eu não, não, tive, não tive coragem de falar para ele, olha, eu te falei para levar o Adriano, o, o, o Neymar, porque o Neymar seria uma arma secreta. Até o Marco Aurélio Cunha de São Paulo ele falou, pô, você tem razão, porque o, o, o Pelé foi uma arma secreta. E o Neymar, que não joga, é claro, é, 20% do Pelé, 15%, mas seria algo secreto. Um homem para desequilibrar. E o Adriano, o Adriano estava voando. Ah, fez festa outro dia. Pô, ele vai morrer fazendo festa. Quando chegar lá no céu, ele vai fazer festa também. Vai arrumar um barril de chope lá, juntar os amigos tudo lá no céu. O Adriano, eu gosto muito dele. Apesar é. que jamais o entrevistei. Queria sua opinião, que eu também fiquei pensando. O Vitor Pereira. Ah, esse aí foi o pior Aquela técnico. Que besteira inventário. que ele fez, pelo menos em palavras. O negócio da, da coisa sogra, coisa. Não, Mas começou coletiva um momento coletivo que ele estava empatando, perdendo e tal. Aí um repórter, que lamentavelmente esqueci o nome dele, fez uma pergunta muito boa. Escuta, você não teme. O time não está agradando com você. Você não teme ser demitido? Porque está todo mundo escrevendo que você vai sair do Corinthians. Ele falou: Você sabe quanto que eu tenho no banco? Ele começou a ferrar aí se ferrar aí. E o Flamengo pôs a sogra. Então a turma brinca, né? Ó, a sogra dele morreu, mas desmorreu. Entendeu? Aí ele inventou, pôs a sogra na história. O que, que tem a ver? Aí foi pro Flamengo, foi uma tragédia, porque ele é ruim. Da mesma forma que o Abel Ferreira é nota 9,5, meio nosso amigo. Aí, o Vitor Pereira nota 1. Sou santista. Um bilhão de vezes. Mas o Atlético Mineiro, um super técnico, eu comecei a falar, a torcida do Atlético Mineiro é a mais argentina torcida do, da, do mundo. Porque ninguém torce igual a Argentina, principalmente o Boca. E lá em Belo Horizonte teve um, uma repercussão muito grande, e um, um, um jornalista lá que era muito importante, ele, ele morreu até na, na viagem do, com, a, com a esposa. Mas fez uma campanha contra mim, estão tá humilhando a gente, chamando a gente de argentino. Gente, eu falei apenas que a torcida argentina é a que melhor torce no mundo. Eu tirei mais ou menos as mil fotos lá, na entrada do Mineirão, nos bastidores ali depois no campo. Aí me deram o um Galo de Prata, que é a maior honraria do Galo. Aí mostrei mil vezes na televisão e a torcida gosta demais de mim gosta demais de mim, por isso que eu sou grato à torcida, eu não sou atleticano, eu adoro o Atlético é da torcida que me ama, agora eu sou, eu torço para cinco times, Santos, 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 Santos e Santos, bem despistado, <risos> mas... <risos> Onde está o rádio hoje? Porque agora tem o podcast, né? as novas mídias. A pergunta é muito boa. Eu sempre respondo isso nas palestras que eu faço gratuitamente. Eu era locutor de quermesse para ajudar o padre Rafael a reformar a igreja. E aí pintou uma rádio lá, não sei como. Benedito Dino, Zé Antônio, Zé Antônio, Zé Antônio William Pérez Lemos e Paulo Ferreira de Carvalho. Só o William que está vivo. E aí, me puseram lá para fazer um programa chamado Juventude, Amor e Música. Até hoje eu não entendo nada de música. não fazia. Só que eu conseguia falar de futebol. Aí o William Pérez Lemos, ou o Zenton de Carvalho, eles ele sacaram, o cara é bom de futebol e tal. Me puseram num programa lá para fazer futebol de improviso. E ali eu treinei legal. Viu? Aí eu fui para Curitiba em 71, passei fome e frio lá, porque dinheiro curto, a minha tia fazendo milagre. Mandava ordem de pagamento. Antigamente era assim, né? Hoje é online, né? E demorava uma semana para compensar aquele negócio todo. E eu morei em Curitiba lá, entrei na Rádio Colombo, porque em Mozambique eu estava fazendo vestibular para vagabundo e estava quase passando. <laughs> Aí eu, Curitiba, eu vi como é que é a vida dura. Não tinha minha tia, minha mãe, minha avó cuidando de mim, feito um nenenzinho. E fiquei lá. E voltei para o no fim de 71. Eu trocava... Quatro, cinco cartas com a Lenice, toda semana. Tanto é que eu ficava na janela ali, na rua Duque de Caxias, 157, primeiro andar. Eu ficava ali mais ou menos na hora que o carteiro passava, ele passava. Hoje não tem. Ele passava. Hoje tem duas. Aí eu mandava duas para ela. E ela e eu perdemos essas cartas. Eu daria, um, entre aspas, um bilhão para recuperar essas cartas. Porque tudo dela, eu acho que ela está aqui. E o que, que vocês falavam nessas cartas, você lembra? Contava o dia a dia. E principalmente amor, né? Porque o nosso namoro foi por três motivos. Amor, amor e amor. Porque ela, linda, maravilhosa, filha do... Neta do homem mais rico de Mozambique, Nazir Chame. O Elio Manione Bibi, que também faleceu, ele tinha hotel, tinha bar, é, tinha fazenda. Então, eles não queriam não, viu? O, o, o avô o avô e, a, e o pai. Então, será uma reunião lá na Rua 7 de Setembro. Hoje, eu, alguém comprou lá e derrubou a casa, porque eu queria comprar lá e fazer a casa exatamente como era. Quer dizer, uma planta ruim, mas eu queria fazer. Tudo dela eu quero de novo. Eu tive tantos momentos maravilhosos na minha carreira. Quando o Falso Silva foi para o campo, eu passei a apresentar um programa domingo de manhã. Chamava Plantão de Domingo. Aí estou tocando, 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 aí um dia o Antônio Delfiol, que está no céu, Antônio Camargo Delfiol, locutor do MAP e de telejornais, ele não falava nem bem nem mal de nada. Ele estava sempre na sala do Fernando, no Aquário, é, com grandes figuras da história, como Ney Gonçalves Dias, etc. E tal. O Sargentelli. O Sargentelli me elogiava. Ele falou: não é possível você ter tudo na na cabeça. Você, você, lê, você lê, né? Não leio nada. Não leio nada. E aí o Delfiol, um dia, falou que escutou lá o, o, o Fernando falando. Oh, eu, eu entrei lá na rádio, sei lá, na redação lá. Marco Antônio Gomes, o Marquito, era o chefe. E eu entrei lá no fundo. E ele lá no aquário dele, aí ele falou assim, ó, aí chegou o minhocão, era meu apelido. Nunca teve, não tem e não vai ter alguém para apresentar esse programa esportivo no rádio. Fiz belas, belas é, reportagens lá em 90, lá em Roma, 94 em Dallas, 98 em Paris e depois, mais tarde, em Joanesburgo, eu fiquei 70% do tempo lá. Eu voltei para apresentar o Band Mania, revelando o Vampeta e o Denilson Show, que é um grande sucesso. A Roberta Peponini, minha nora, jornalista também, ela acabou de chegar aqui em casa e agora no Pelé, ela recuperou um os guardados dela. Primeira vez que eu vi o Pelé de perto. E ele chegando lá na Record. Um tumulto, né? Pelé, meu Deus do céu, parece formiga, todo mundo atrás. Aí ele, ela perguntou: você tá feliz de estar aqui? Tô. Eu vim aqui abraçar o meu amigo Milton Neves. Pô, isso não tem, não tem preço. Eu sou o único a única pessoa, não jornalista, a única pessoa que fez uma campanha publicitária ao lado dele, que ele nunca quis ninguém do lado, porque o cara pisa na bola, afeta a imagem dele, né? Mas ele já sabia a admiração que eu tinha por ele, tenho, vou morrer tendo, e, e que eu sou Santista e não escondo e tal. Aí fomos gravar um comercial para uma empresa é, construtora Trabuce, que não tem mais. Fomos três vezes gravar, choveu. Aí o Eduardo Jadão, que morreu já, era o diretor da agência dele, falou: ó, Pelé falou com ele assim na minha frente, falou: amanhã eu vou para Hong Kong à noite. Se não gravar amanhã cedo, só daqui um mês. Beleza. Amanheceu, meio chuviscando e começamos a gravar. Eu tenho as fotos, tudo, se você quiser, eu te mando. E eu, correndo na beirada da praia e ele me maestrando. Não, primeiro pé esquerdo, primeiro pé direito. Olha que humildade, cara. Aí não tinha ninguém ali. Oito horas, nove horas da manhã, chuviscando. De repente, cara, juntaram as oito mil pessoas, sete mil pessoas, ficou todo mundo na grade ali da polícia. De madeira da polícia, da, da polícia que tinha tomava conta ali. Aí quando a coisa ferveu mesmo lá, torcida demais, um sujeito com a camisa, com a roupa amarela, bom, é, bombeiro não, é, carteiro. E tem nessas muretas ali, muretinho, ele subiu e gritou, porque eu parecia de vez em quando na mesa redonda da, da gazeta com o Roberto Avalone. Aí o sujeito falou assim: Milton Edes! Quem quer esse negão, hein, um Pernocé? O povo caiu na risada. Ah, essa foi demais. E fizemos o um comercial, que saiu para todo lado. Eu tenho é, o comercial, de vez em quando eu publico. Primeira coisa que não dá para não perguntar para você, que eu sei que é muito sensível para você, porque para mim também, curiosamente, foi a única vez, eu não sou tão sensível assim, mas eu de fato derrubei lágrimas quando o Pelé morreu me surpreendeu. Queria saber qual, foi, qual é a sensação sua agora, que depois de um tempo né, passa aquele momento do luto. Queria saber qual é a sensação, o que, que você pensa. Olha, a grande mídia agora está recuperando algo que eu venho falando há 45 anos: Guga é o Pelé do tênis. Michael Jordan é o Pelé do basquete. Eurico Miranda, ruim com ele, pior sem ele. ele Dos presidentes lá, polemicamente ou não. Ele foi o Pelé dos cartolas. Ele saiu, a coisa ferveu, decaiu. Então eu falo muito isso aí há muitos anos. Aí a Folha de São Paulo, um rapaz que escreve muito bem, é claro, isso não estava na Folha. É, eu esqueci o family name dele. Não, Macedo eu lembro, mas não lembro o primeiro nome. Eles fez uma matéria espetacular sobre essa história. Pelé, O melhor cara de qualquer profissão é o Pelé daquela profissão. Quem inventou isso fui eu. Há quarenta e tantos anos, mas ele não deu crédito. Mas agora estão fazendo muita justiça. Até lá na Jovem Pan, o Emílio Surita, surgiu os papos outro dia, coincidentemente eu estava vendo, Que eu estou com todo o tempo do mundo, eu fico corujando a televisão. né? Aí ele falou: ah, quem inventou isso foi o Milton Neves. Você falando assim. Milton... Chorei muito com o Pelé. Isso eu lembro. Fui para lá, chorei, falei em toda a mídia, dei 19 entrevistas para televisões do, de Varsóvia. Tudo é claro, tudo com com um intérpretes, que eu sou monoglota total. E aqui nessa sala aqui também eu dei uma entrevista para Rai, que eu não sei nem castelhano, não sei falar nada, mas foi emocionante. Quando eu cheguei, cara, com meus filhos, cheguei em frente à Vila Belmiro ali, o povo me recebeu como se eu tivesse jogado com o Pelé, mesmo reserva e tal. Eu nunca joguei nada, mas o Santos é a minha paixão, entendeu? E aí eu fui lá para pro velório, mas fiquei bem longe do caixão. Que eu passei de lado assim, me senti mal. Pelé assim, com o rosto tranquilo, sabe? Não morreu sofrendo, não. Aí fiquei lá no fundo com o jogador velho do Santos, que eu mais gosto, Marcelo Passos. Vários e vários jogadores do passado. Os, os atuais são o Colodoaldo que estava lá. E aí eu olhei aquilo e fiquei lá no fundo. Aí veio, veio o, o Edinho, foi lá no fundo. Nós, nós éramos ali na. Na, na, na área VIP, uns 50, 60 pessoas. Eu estava na última cadeira, junto com meus filhos. Aí o Edinho chega e fala, meu tô Neves, você pode me fazer um favor? Pode. O que, que você precisa? Você me ajuda a colocar a bandeira do Santos no corpo do meu pai? Pô, lógico, pô. E você ajuda também a colocar a bandeira do Brasil? Meu Deus do céu, pô. Chorei, mas chorei, mas chorei, chorei. Depois teve uma manchete criminosa, um canastrão foi lá para aparecer em cima do cadáver do Pelé. Olha que diabo! O cara quer entrar até no meu cérebro, no meu coração. Porque, claro que eu não vou falar que eu gosto mais do Pelé do que os filhos dele, mas o Pelé é a paixão da minha vida. Tanto é que eu inventei isso aí há anos. Atenção, colegas! Quando vocês falarem que, olha, o Pelé hoje é sinônimo do melhor deputado, melhor governador, Pelé, sabe? O bom, é, tudo bom para mim é o Pelé. Pelé daquela profissão. Então vocês vão dar crédito, como deu Emílio Surita na TV Jovem Pan. Olha, no Zambim é tudo para mim. Lá eu fui homenageado de tudo quanto é jeito. Tem várias entidades lá, então eles pedem dinheiro para mim, eu pago. É Muzambim que me formou. E agora com uma marca de tinta aí que eu não vou citar o nome, porque vão falar que eu estou fazendo propaganda. Eu estou pintando o Colégio Estadual Professor Celatial de Almeida, em Muzambim, onde eu estudei. A minha mulher estudou, meu irmão estudou, meus primos estudaram, tudo de graça. Tudo de graça. Então, Muzambim é tudo para mim. E eu vou lá para o centro nervoso de Muzambim, que é a vendedora Américo Luiz, e eu fico delirando ali, olhando as moças passando, que eu estou atrás de uma mulher pareci, parecida com a Anice. É, um, é, um, é uma obsessão, sabe? Porque eu conheci ela no Fult, do, do lado da Fonte Luminosa que afundou. Fizeram, fizeram péssimo, péssima construção lá. Mas foi ali, naquele lugar, que eu vi a Lenice pela primeira vez. Uma pergunta polêmica. E para Muzambinho eu vou voltar. Ou dirigindo, ou com as mãos na barriga. O mundo não para, você continua. Você já passa pela sua cabeça, em algum momento, vou arranjar uma namorada? Pergunta muito boa. Você acredita? É, tem aí gente que olha bem para gente e tal, mas é por causa de dinheiro, né? Porque tem 71 anos, pô, 71 e meio, e se eu casar, eu duvido que eu venha casar, eu vou achar que estou traindo a Lenice. E o que fazer para melhorar essa saudade, Milton? Não dá, né? É uma dá, coisa muito dá. mais forte, né? Todo mundo me fala, você é. tem que dar um jeito, para, vai no psicólogo, vai no psiquiatra. Eu fui, mas não adianta, ah, porque ela está aqui, eu sei que ela está aqui. Estou aqui, olhando aqui. Ninguém no mundo gosta mais de uma mulher do que eu gosto dela. Ela é a minha pelé das mulheres.